fantastic. Enjoy the show. Roberta, ela já viu alguma vez? Já viu o segundo ano. O segundo ano dela. Adora a Mini. Ama, tá louca. Você vai ver, filha? Fala, quem você vai ver? A Mini. A Mini. Qual é a pessoa que você mais gosta? Eu vou. Let it go. Es tener muchas ganas, mucha pasión y trabajar mucho. Como en toda disciplina artística, es muy importante ser constante y trabajar y querer realmente ponerse los patines y deslizarse. Es un trabajo día a día y con mucha constancia. Há mais de 25 anos, vai fazer 25 anos. Nós somos 45 patinadores de várias partes do mundo. Estamos com um espetáculo incrível, como histórias como A Pequena Sereia, A Bela Adormecida, Coco Viva, A Vida é uma Festa. Então, um espetáculo para toda a família. Pequenininho ainda, tempo? 2 meses. É. Como é que tá a rotina em casa com a galera? Oi! Tá, e aí, garoto? Tudo bem? Hã? Vai passar no site, hoje em dia tu sabe que é tudo, né? Eu marco teu pai lá no Instagram pra ele ver. E como é que tá a rotina com mais um, Gil? É legal, bastante trabalho, né? Muita animação, 3 meninos. E aí agora a mamãe ficou lá cuidando do pequeno e eu trouxe os outros dois pra se divertir. Que novidade pode falar de trabalho? É, agora no segundo semestre eu volto na novela do José Vila Marinho, Amor de Mãe, com Regina Casé, um baita de um elenco lá, vai ser legal. Tô louco pra voltar pra telinha. Qual princesa que elas querem ver? Qual princesa você quer ver? Qual princesa? Eu quero ver todas. Ai, todas? Cinderela, então, você gosta? Elsa. Ai, ai. E a Elsa. Ai, que linda. Elsa. Ai, que amor. Tchau pra ti. Tchau, tchau. A gente produzia num primeiro momento em Porto Alegre, Curitiba, e não fazíamos São Paulo e Rio.
Desde o ano passado, nós assumimos mais um grande desafio, que é de ser o parceiro exclusivo da Feld no Brasil e de fazer toda a tour no Brasil, inclusive São Paulo e Rio de Janeiro. Então, a gente está há 22 anos na história aí do Brasil, trazendo esse produto ímpar para gerar uma experiência que não é uma experiência comum. Acho que só da gente falar experiência Disney é uma referência para tudo quando a gente fala em qualidade na prestação de serviço, quando a gente fala em entretenimento, quando a gente fala em sonho. Veio ano passado. O que você mais quer ver? Qual personagem? Tímida. Tá tímida. Qual que você quer mais ver? As pessoas vão se surpreender. Porque, claro, o casamento de Ali e Sara não é um casamento convencional, não é um casamento sem quiproquó, e vocês vão se divertir também. E sofrer um pouco, claro, né? Valeu.